gente mora nesse bosque muito lindo. Sou feliz aqui. Verdade, amiga. Também sou feliz aqui. Eu vou chamar a fada Áurea. Eu já volto. Tudo bem, eu espero. Lara! Quem tá aí? Áurea, Áurea, venha! Cadê a Lara? Ela estava aqui? Sim, eu deixei ela aqui. Fadinhas, a princesinha Lara sumiu. Vamos procurar a rainha da floresta? Sim, vamos ver com ela o que podemos fazer. Rainha Bel, a princesinha Lara sumiu. Fadinha, será que ela não está escondida por aí? Rainha Bel, a gente já procurou por tudo. Ela não está escondida. Alguém escondeu ela. Fadinha, será que não foi a feiticeira Mona que fez isso? Mas, rainha, como nós vamos se aproximar dela? Mas vocês não. Mas eu posso neutralizar os poderes dela. Primeiro precisamos saber onde a feiticeira Mona escondeu a Lara. Então vamos procurar. Nunca andem no bosque sozinhas. Sempre ande de duas em duas. Sabrina! Tu já levou comida para aquela peste que está lá embaixo no calabouço? Sim, minha feiticeira, mas ela não quer comer. A rainha da floresta pensa que é mais esperta do que eu. Mas ela não vai descobrir onde está a princesa Lara. Socorro! Socorro! Ai, meu Deus. Será que ninguém vai me salvar dessa feiticeira terrível? Foi aí que escondeu a princesinha Lara. Vamos, vamos procurar a princesinha. Ela não está salva. Eu não consigo escutar. Lara! A fadinha Belinha, a mais nova das fadinhas, sabia que a feiticeira Mona tinha escondido a princesinha. Que bom que vocês vieram me procurar. Eu acho que eu sei onde possa estar a princesinha Lara. Sério? Que bom! Sabe aquela casa bem velha no meio do bosque? Acho que a feiticeira Mona escondeu a princesinha Lara no porão. Onde vamos procurar?
Você precisa comer a comida. Não, mas eu não quero. Mona, eu tentei de novo, mas ela não quer comer. Leva isso aqui lá pra ela comer. Se ela não quiser comer, tu enfia na goela. A Mona me disse para enfiar essas aranhas na sua goela abaixo. Já comeu sua pestinha? Mestre Guardião, você viu a princesinha Lara? A princesinha? Não vi, não. Mestre Guardião, você viu a princesinha Lara? De novo? Acabaram de passar duas fadinhas aqui? Eu não sei da princesinha Lara. O que está acontecendo? Onde é que está a princesinha Lara? Onde é que a princesinha Lara pode estar? Eu já procurei em todos os lugares. Eu sei onde está a princesinha. Arthur, você sabe? Onde é que ela está? Me conte. Ela está na casa da Namona. Vamos, vamos então. Ali está, princesinha. Vamos avisar a rainha da floresta? Fadinhas, a minha intuição estava certa. Foi mesmo a feiticeira Mona que escondeu a princesinha Lara. Lara, o que que aconteceu? Eu estava passeando com a fadinha e de repente a feiticeira Mona me pegou. Arthur, precisamos fugir da feiticeira Mona. Mas como? Não sei, mas eu vou dar um jeito. De novo. Se ela não quiser comer, tu enfia na... Fada Mel. O Fada Mel ficou um pouco lá. Onde a fadinha lá. Sim. Entra, Maria. Áurea, Áurea, venha. Mãe, a Mel não dá. Ai, bicho. Entra ali na cena. Calma aí. Eu vou chamar a fada... Ai, falei errado. Mãe. Vai, de novo. Mais uma vez. Espera um pouquinho antes de olhar. Não olha pra mim. Vai, de novo. Vai, mexe nas cordinhas.